Maravilhoso! Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje é sábado, dia 9 de fevereiro. Vou mostrar um pouquinho da nossa rotina no sábado pra vocês. Eu coloquei o relógio ao contrário. Por isso que eu tava vendo, tava diferente pra... São 8h30 agora e a Alice ainda tá dormindo. O Luca vai trabalhar todo sábado, das 8 até o meio-dia. Então, no sábado, ele vem em casa pra poder almoçar. E assim que a gente almoça, a gente vai... Começa a saga do supermercado. E aí a gente vai fazer compras da semana, a gente vai em alguma loja que eu precise, que o Luca tenha que me levar. Mas hoje eu acho que não vai precisar em nenhuma loja, enfim... Veremos no dia. E a Alice ainda tá dormindo? Eu falei? Não sei. A Alice ainda tá dormindo. Quando é no sábado, assim, eu gosto de deixar ela dormir um pouquinho a mais, porque, tadinha, todo santo dia ela acorda às 7h30 em ponto. Então, sábado e domingo eu deixo ela dar uma descansadinha um pouco mais. E hoje o dia continua maravilhoso, tá demais. Os passarinhos todos alegres lá fora, um sol delícia. E aí eu vou mostrar a minha rotina, a nossa rotina em um dia de sábado pra vocês. Espero que vocês gostem de acompanhar. Se vocês já gostaram da ideia, deixa o joinha aqui embaixo pra poder me ajudar na divulgação do vídeo. E se você ainda não for inscrito, se inscreva pra fazer parte da nossa família, tá bom? Eu já acordei, já fiz todo o meu ritual, como vocês viram no outro vídeo, que eu vou deixar linkado aqui embaixo pra quem ainda não viu, sobre a minha rotina matinal antes das 6 da manhã, acordando antes das 6 da manhã. E eu já tomei meu cafezinho, já li meu livro, só que eu tô com vontade de um cafezinho de novo. Então vou preparar mais um cafezinho ali pra mim e bora lá pra mais um dia comigo, pra mais um sábado. Algumas de vocês me perguntaram em um outro vídeo sobre as minhas cápsulas de café que eu estou bebendo no momento, e por enquanto eu estou com essas daqui. Essa daqui é do cappuccino, e como vocês podem ver, são duas, porque tem a parte que é o leite, então a gente faz essa daqui primeiro, e depois tem essa daqui que é o café, então vem um só, na verdade dois para um cappuccino. Depois eu tenho essa daqui, que se chama cortado, eu não sei como que é em português, se são as mesmas palavras, que é o que eu bebo todo dia, assim, todo dia, revisando junto com esse daqui, que eu também gosto bastante, que é o expresso intenso, muito, muito bom. Depois tem esses dois aqui, que esse daqui é um chá com, se eu não me engano, chá verde com mel, e ele é bem gostosinho também. E depois tem esse daqui da Nesquik, que eu não bebo assim todo dia, só mesmo quando eu estou afim. Mas ele é gostosinho também, mas eu acho que ele faz muito pouco, eu acho que ele dá um copinho assim. Então são essas as minhas cápsulas do momento. Tem uma também que se chama Chocotino,
que é a coisa mais maravilhosa. Inclusive, se eu lembrar hoje no supermercado, eu vou pegar ela. Mas enfim, são essas as minhas cápsulas de café do momento. E aí eu coloquei elas aqui dentro dessas cestinhas, porque aí já fica mais fácil, como minha máquina fica ali. Eu já deixo elas aqui, é só abrir. Mas tá uma bagunça aqui junto com a panela, eu tenho que dar uma organizada nisso daqui. Mas por enquanto elas estão aqui. E agora eu vou tomar o meu cafezinho. E deixa eu dar um update pra vocês do meu planner. Não ficou exatamente como eu queria, mas enfim, dá pra usar. É só um caderninho mesmo pra me anotar os vídeos, essas coisas. E aí eu coloquei uns frufruzinhos aqui, né? Porque senão, se eu não colocar frufruzinho, não sou eu. Fiz ele aqui bonitinho, imprimi, encadernei, coloquei esse espiralzinho aqui bem fofo, que eu amei essa cor aqui. E aí ficou desse jeito assim. Ele ficou meio desregular aqui, tá vendo? Porque as folhas dentro eu usei um bloquinho de notas, tanto que na parte de trás não tem linhas. Porém, como ele é quase transparente assim, são folhinhas vagabundas mesmo, porque eu usei, foi para mim mesmo, um caderninho do dia a dia. Aí dá pra ver, tá vendo? Até parece que tem outras linhas, mas aqui atrás ele não tem linha. E, enfim, pra mim usar no meu dia a dia está ótimo. Coloquei uma frase aqui do livro que eu estou lendo. Lembre-se sempre de que, quando você está comprometido com um propósito de vida maior do que seus problemas se tornam relativamente insignificantes e você os supera com facilidade. Hashtag o milagre da manhã. Gente, eu queria falar uma coisa para vocês, inclusive. Vocês estão vendo que algumas coisas que eu geralmente coloco em vídeo também não tem acentos, certos tipos de acentos, porque o meu teclado é teclado italiano e ele não tem, por exemplo, o você, eu não consigo colocar o chapéuzinho. Odeio isso. Mas enfim, tem alguns aplicativos que dá pra gente colocar no, como falo, no automático, mas enfim. Só um detalhe que eu queria comentar com vocês, estava procurando a oportunidade. E aí eu coloquei dados pessoais, as metas para 2019, livros, tá vendo? Eu fiz igual ao meu nariz, essas bordinhas rosinhas tinham que ficar um pouquinho mais para cá. Tinha que ficar nessa caixinha aqui, mas enfim, o próximo sairá melhor. Coloquei vídeos e blá blá blá. Era só mesmo para dar um update para vocês, mostrar o meu planner feito por mim mesma. E olha quem acordou e já tá na Malinesa, gente. Que é que você quer? O que que você quer? Que você tá procurando? O Dué seria Dové. O Dué. Esse fala controle. Oh, man. Fala controle. O que você quer? O sapo? Ou ABC? É, agora tá passando o coelho. Sapo? Meu sogro acabou de sair daqui com minha cunhada. E agora são 11h15. Eu vou iniciar o nosso almoço agora. Vou fazer carne moída com batata. Eu acho que eu já mostrei pra vocês da outra vez. Porém, como eu sei que vocês gostam de ver eu cozinhando, vou mostrar pra vocês também agora. Como eu sei que também tem muita gente nova no canal, sejam todos bem-vindos. Vou mostrar pra vocês como eu faço a minha carne com batata. Bora lá!
enquanto eu faço o almoço. Que aconteceu aqui? Gente, vocês acreditam que o Luca saiu pra trabalhar e me trancou dentro de casa? Me trancou, entre aspas. Eu acho que ele... Óbvio que aquela porta ali tá aberta. Eu acho que ele foi olhar hoje de manhã o Stitch, porque o Stitch agora só quer dormir fora. O Stitch tá... malandro. Eu acho que ele hoje de manhã ele foi olhar se o Stitch tava aqui fora e ele simplesmente abriu a chave, a porta com a minha chave, e depois eu vi que ele destacou, só que eu achei que era dele, então eu nem falei nada. E aí meu sogro me ligou, eu posso passar pra cumprimentar, pra gente conversar? Eu falei, pronto, pode, meu sogro é meu cunhado. Aí eu lembrei, eu falei, estou trancada dentro de casa. O bom é que ele sempre tem uma cópia, a gente sempre deixou uma cópia com eles, e eu também tenho uma cópia da casa deles, porque aí se acontecer alguma coisa, ele tem a cópia. E aí eu ainda falei com ele, né, traçou já, porque estou trancada dentro de casa. E aí ele me perguntou se eu queria achar, eu falei, não, porque daqui 2 minutos o Luca tá chegando, porque eu gosto de deixar uma cópia assim, igual outro dia lá na casa antiga, onde que a gente morava em cima do meu sogro. Eu enfiei a chave na porta e a chave simplesmente quebrou. Do nada. Tipo assim, na hora que eu enfiei, acho que ela já tava quebrada, porque é antiga, né? Na hora que eu enfiei, a chave simplesmente despedaçou na minha mão. E aí eu consegui tirar o pedacinho e aí liguei pro meu sogro, ele tava lá embaixo, que ele morava embaixo, que ele mora embaixo. E aí ele subiu e abriu a porta pra mim. E então eu já, né, relacionei esse evento aí, então eu deixo sempre, eles têm uma cópia da nossa chave, da nossa casa, da nossa chave, e nós temos uma cópia da chave deles. O que é muito bom para as necessidades. Papa pronta. O Luca acabou de chegar e agora a gente vai almoçar. Bom apetito. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. Eu comprei o bendito do negocinho aqui pra poder secar a alface. Olha só que linda essa alface. Eu amo quando ela tá verdinha assim. Dá vontade de comer até crua. Então, peguei, já testei aqui, o negócio roda. Agora eu vou lavar minha alface, porque vocês falaram que era bom lavar, secar ela bem sequinha e colocar na geladeira, que aí dura um pouco mais. Enfim. Vamos à missão, vocês me falaram que é bom, vou seguir. Gente, o Luca tá lá embaixo dando banho na Nina e levou a Alice junto. Eu vou lá embaixo agora ver o que isso tá dando aqui. Muvuca lá embaixo. A Nina, quando toma banho, ela fica muito... Olha.
ela fica muito, muito, muito agitada. E o Luca, ele antes de fazer as coisas, em vez de vir separar tudo bonitinho e tal, ele trouxe a Nina e a Alice junto pra cá, pra baixo, e subiu. Cadê o shampoo da Nina? Tá dentro do armário. Depois subiu de novo. Cadê a toalha da Nina? Tudo a posto? Tudo a posto? Tudo a posto? Bagnato ancora? C'è bagnato ancora, sì. Vieni. Ecco. Non succede niente. Nina, Nina, Nina. Vieni qua. Non se vai molla. Hai preso le tue cose per asciugarla? Cusona. Addirittura. Alla mia figlia faccio questo e l'altro. Grazie, amore. Dai, vai, ci sono ancora, me lo metto vicino. Oi? Dai, ci sono ancora, vai. Bagunça de sempre. Choca, choca. Adesso devo andare in como fala? No salão de beleza para cortar a barba. A barba. Tá passando shampoo? Passou o shampoo. É, mas é já seca. Ah, seca nada. É. Vou meter, passar o fone. Um taco. É, ce l'ho dentro, la posso voler portare là, Nina. Vai Nina, di là. Vieni. Vai. No, di là. Qua, vieni. Vieni. Fica tutta agitata. La muvuca. Rischi ragnetto, sale la grondaia. Lo spazio sul muro. E smettila di chiedermi le cose dove sono. Vai. Whisky ragnetto, sale la grandaia. Gigi. Whisky cade giù. A donna aranha subiu pela parede. Vê. Macaquinha? A donna aranha subiu pela parede. Veio a chuva forte. E a derrubou. Já passou a chuva. Espaçolota. Safadeza. Hora do jantar. Hoje a gente vai comer pãozinho recheado com queijo e salames, presunto. Eu estou aqui fritando uma linguiça. E eu tenho quase certeza que é a linguiça calabresa. Eu não conheço ela assim olhando, mas pelo cheiro ela está simplesmente maravilhosa. E qual foi a primeira coisa que eu pensei quando eu vi essa calabresa? Que eu senti o cheiro dela, falei, vou fazer no feijão. E eu esqueci que eu tenho 1 quilo de feijão ali. Eu tenho 1 quilo de feijão congelado. Gente, tá um cheiro muito gostoso. Deixa eu mostrar pra vocês qual que é. Essa daqui, ó. Carnati taranesco, salsiccione di suino e bovino, muito, muito bom. Até olhando ela assim, ó, parece ser a calabresa, o cheiro também tá uma delícia. Ficou muito, muito, muito gostosa, ela é bem suculenta. Coloquei dentro do pãozinho. O Luca vai comer, copa, qual é? Copa. Não sei como que fala em português, será que sobre a copa? Copim. Ah, copim? Copa, cupim. Não sabia. Copa, que acho que é uma parte do cupim defumada. É cruda. Não, defumada. No, cruda. Vai. É sotto sale, come fare il salame. Il salame non è cotto, Defumato, come che è? Stagionato. Stagionato. E Alice sta lì comendo un mix di tomate con la linguiça che ho frittei agora, con un pochino di copa e... milho.
Essa geralmente é a nossa cena de sábado. Buon appetito! Meu dia! É minha vizinha! Se vira, vocês dois! Minha tia! É minha! Fala, me dá, por favor! Não. Por favor! É minha! Ajuda! Ai, meu dedo enganchou! A vôr. Ayuto! Castrado. Espera. Não, Lili! Para! Eu sei seu ponto fraco, ah. Para! Alice! Gente do céu! O que essa menina comeu? O que você bebeu, fia? Ai! Tá doida, meu! Alice! Escapa, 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 escapa. Me dá. Por favor. Ah, mas lá dentro. Vai portare giù a lavare qualcosa lì, eh? Você não sabe brincar, seu palhaço. Amores, vou finalizar o vlog por aqui, porque senão ninguém dá jeito nessa casa aqui. Muito obrigada por ter acompanhado o nosso dia. Minha. Hai spento la candela? Sì. Perché? Perché che esiste vela perfumada que fica perfumando a casa o dia inteirinho. Na hora que você apaga ela, fica uma carniça. Que adianta? Nunca vou entender essa lógica. Para, amore. Adesso é hora de rilassarsi, andare a dormire. E tu la fai agitare. Quindi, questa notte, fai. Non è solo quella, è l'altra e mezza. Fai dormire te e vai a fare la doccia. È mia! È mia! O Luca è più alto che criança. È mia! È mia! È mia! È mia! Vai ficar tonta! È mia! Perché è saltato? Guarda, guarda là. Nascondila, nena. Cadê? Betinha! Betinha! A Nina já sai com medo do terremoto. Do terremotão. Ciumenta. Então é isso, meus amores. Muito obrigada por assistir até aqui. Não se esqueça do joinha. Big beijo. Fiquem com Deus. Fá tchau, tchau. Fá tchau, tchau. Que hoje. Tchau, tchau. Manda beijo. Manda beijo. Mexe,